E agora sim, tá na mão aqui esse incrível microfone da Fifine, modelo K688. É um microfone dinâmico e o pessoal usa demais aqui em podcast aqui no Brasil. Isso tudo porque é uma faixa de preço de R$300. Inclusive, eu paguei esse precinho que tá passando aí ao lado, lá no site do AliExpress. Claro, quem tiver interesse, eu vou deixar o link na descrição e no primeiro comentário fixo. Agora vamos lá abrir aqui essa maravilha aqui que promete aqui uma qualidade de som absurda. E claro que eu vou também mostrar o antes e depois aqui e como é que vai ficar no meu computador. Olha aí. Então, o que que vem aqui? Vem aqui um papelzinho aqui da Fifine com QR Code ali. Um manual. Manualzinho de instruções. Bem completo. Olha só. Manualzinho explicando tudo. Aí tá todo em inglês, tá, pessoal? Mas não tem problema. Manualzinho aqui de instruções. Vem aqui com essa proteção. Muito bem embalado, diga-se de passagem, né? Que qualidade da Fifine. E olha só, cara. Isso aqui é que é um cuidado com o seu produto, muito top mesmo, tá? De parabéns aí. Primeira vez que eu adquiro um produto da Fifine. Esse aqui é um adaptador, tá? Pra poder botar ali no pedestal. Tá ali 5 oitavos ali, ó. Pra poder botar, vou deixar aqui do ladinho. Acompanha também um cabo USB tipo C, de 2,5 metros. Então, um tamanho ideal aí. Lembrando que eu vou fazer o teste aqui, vou mostrar pra vocês como é que eu vou ligar no meu setup aqui. Então, fica comigo até o final desse vídeo. E aqui... ele, bem pesado. Vou tirar a caixa aqui. Deixa eu ver se vem mais alguma coisa. Não vem mais nada, vem mais, deixa eu ver aqui. Uma proteçãozinha. Cara, que embalagem. Que qualidade. Nota 10 aí pra essa marca Fifine aí. Me surpreendeu. Agora sim, o protagonista da caixa. E eu vou mostrar bem no detalhe, então não sai do vídeo. Olha que bonita aqui essa parte aqui da espuma. Não sei como é que chama essa parte aqui, mas, cara, é um veludo muito bonito mesmo. Olha bem de perto no detalhe. Que acabamento, hein? Lembrando que dá pra tirar aqui. E olha aqui. Tem mais uma lá dentro. Bem de perto aqui pra vocês, pra mostrar realmente no detalhe. Então, se gosta desse tipo de conteúdo de unboxing, reviews e dicas de compra, já me segue aqui no YouTube. Deixa um like nesse vídeo pra me ajudar. E deixa eu botar aqui a proteção. Olha só a parte de trás. Vou falar um pouco das suas conexões. Então aqui, bem do lado esquerdo, tem a conexão aqui USB tipo C. Mais central aparece ali a saída de fone de ouvido. Sim, ele tem uma saída de fone de ouvido. Isso foi um feedback aí que os usuários da Fifine passaram para a empresa e eles atualizaram aí, deixaram a saída de fone de ouvido, inclusive com questão de aumentar e diminuir o volume aqui em cima, olha só. E aqui aumentar e diminuir o volume do microfone. E essa novidade aqui que faz toda a diferença para quem gosta de usar equalizadores de som, que é essa saída aqui XLR. Então, muito boa essa conectividade aqui. Cara, tá de parabéns aí. E o microfone é um tanto pouco pesado, mas, como eu gosto de falar, quanto mais peso, melhor a qualidade. E ele ainda tem esse botãozinho aqui de mutar o volume, que é muito utilizado aí nos podcasts, e também eu vou utilizar aqui no canal. Vocês podem ver que ele fica assim, ó, pendurado, fica muito bonito. E para que que serve essa parte aqui? Essa parte aqui serve para não ter, quando bater na mesa do podcast ou do seu setup, não interferir no áudio. Então fica muito top aqui essa parte de proteção que absorve os impactos da mesa. Claro que eu vou fazer agora, eu vou ligar aqui no meu PC. Vou fazer os testes de áudio. Lembrando que esse é meu primeiro microfone que eu vou utilizar no meu PC. Nunca utilizei microfone. E agora estou com esse mega microfone da Fifine Dinâmica aqui, K688. Mas antes, deixa eu só fazer um merchan aqui. Para você que gosta desse tipo de conteúdo de compras online, assim como o Hulk Gigante adora, todos esses itens em cima da mesa, eu comprei em sites online, no AliExpress, Mercado Livre, Amazon, inclusive, olha só, pessoal. Tô com vários itens aqui para poder fazer o unboxing. Esse também veio do AliExpress e esses dois aqui, ó, vieram da Amazon. Então ficou a dica aí.
gosta desse tipo de conteúdo, te inscreve. Eu vou fazer um corte no vídeo e vamos botar esse monstrão aqui pra funcionar e mostrar a qualidade de captação de áudio. Já tô aqui na tela do OBS aqui, mas antes de fazer o teste de som, não tem muito mistério, eu liguei lá no computador e vou ligar aqui, né, na saidinha de USB aqui, tipo C. Liguei ele aqui, o computador avisou ali que tem, identificou que tem um microfone ligado. Agora eu vou configurar aqui para vocês e mostrar a qualidade de áudio. A diferença que vai dar da captação de áudio da minha Anker, que é um webcam, para o microfone da Fifine. E agora sim, vamos lá para o que interessa, né? Vamos fazer esse teste de áudio aqui, que eu estou curioso para saber como é que vai ser a diferença. Lembrando que vocês estão escutando aí o áudio da minha webcam da Anker, que não é tão ruim assim, mas eu queria fazer esse upgrade aqui no canal e adquirir esse microfone da Fifine. Agora eu vou aqui para o OBS, vamos alterar juntos aqui pro microfone Fifine, tá? Aqui, configurações, áudio, e vou alterar aqui pro microfone da Fifine. Pessoal, lembrando que eu não fiz nenhuma configuração de equalização, tá? Então o que eu vou botar aqui e ficar o áudio é o como ele veio de fábrica na caixa, tá? Claro que tem outras equalizações para fazer, mas eu vou ter que aprender ainda a fazer. E assim, eu vou lá. Agora, alterei para o microfone Fifine K688. O que vocês acharam? Deu uma diferença de áudio ou não? Comentem aí nos comentários. Já deixa aquele like aí se gostou desse microfone aqui. Lembrando mais uma vez que eu vou deixar o link na descrição, se você tiver interesse e achar que é um bom custo-benefício. Na minha opinião, pesquisei bastante antes de comprar e adquirir esse aqui. E aí, o que acharam? Pessoal, vai dar uma interferência aí, porque eu não comprei a base ainda, tá? Eu ainda não comprei a base do microfone, mas eu quero mostrar pra vocês esse botãozinho aqui, ó, de mutar ele aqui. Agora sim, voltou a voz, acredito, né, que voltou. E mais uma vez, vamos voltar aqui pra captação de áudio pela webcam. Vamos ver se vai dar diferença. Vamos aqui em saída. E vamos configurar para Anker. E aí? E aí, deu diferença? O que acharam? Muita? Comentem, não deixe de comentar. Vou voltar novamente aqui para o microfone da Fifine para fazer minhas considerações finais para vocês. Pessoal, na minha opinião, assim, eu gostei bastante, tá? Eu dei uma escutada ali nos testes que eu fiz antes, achei muito top a questão de redução aí de ruídos, muito boa, tá? Tinha um cachorro latindo aqui e não apareceu nada, porque ele é bem, ele é dinâmico, né? Então ele é bem, ele tem um redutor de ruído aqui muito bom, e eu acho que o que vai ser mais legal aqui pro canal vai ser isso aqui, ó. Quando eu comprar produtos e fazer o unboxing. Isso eu acho que vai dar uma diferença grotesca aqui no YouTube, na questão do áudio. Então, mais uma vez, fica o convite aí, para quem ainda não é inscrito aqui no canal, inscreva-se, é de graça, e não deixe de deixar a sua opinião aí, que gostou ou não do microfone. E mais uma vez, lembrando que o link está na primeira descrição desse vídeo aqui, e também no primeiro comentário fixo. Muito obrigado quem me aturou até agora, fui!